Τι γίνεται, Καρότο? Τα ίδια. Τα ίδια είναι μια χαρά. Uma gravidez inesperada suspende os sonhos de uma adolescente que embarca numa jornada transformadora para decidir se se conforma ou desafia as normas da sociedade. Ela só pode calar. Milky Way, primeira temporada, estreia 5 de agosto às 22h10 no TV Cine Edition e depois disponível em TV Cine Plus.